Sejam bem-vindos a mais um Friday Night Smackdown. Aqui a vossa série das sextas-feiras às 8 da noite, a melhor do que a Monday Night Raw. E temos aqui então o nosso convidado habitual, Dani Zumfly. Oh, fun service! Coisa que o Raw não teve já duas vezes, yeah. E a Smackdown nunca falhou. Doesn't matter. E é pelo título. É? Pelo título das Women's. Kalela ganhou o direito na semana anterior. A lutar por ele, e na verdade a Natália consegue fazer mais uma defesa bem sucedida. Yeah. Depois de defender contra Paige, defender agora contra Layla. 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 Que está campeão. Se fica bem o título nela, por acaso. Combina com ela. Ah, e o Dani está-se a tirar a minha empregada. Queres ter uma troca de campeãs? Eu fico com a Nikki Bella e ficas com esta? Não, porque a minha é Bella, então eu não. Então e esta? Queres ficar com ele? Não. Dispenso. Ai! Dispenso. Olha para mim. Tem uma aparência muito fraca. Para lá como tu? Mas eu estou a crescer, fogo. Eu sou invicto. Eu estou a crescer. Vamos lá, Women's Championship. Vamos lá ver como é. Olha para a Age, a página. In the storybooks, page. Vamos lá. Page number one. Page number one. Ixi, uai! O que é que se passou ali? A árvore de Natal já começa. Árvore de Natal. Até bem. Por acaso. Por acaso. Pronto, já estou com fome. Ainda temos de gravar este espetáculo. Já? Estou cheio da fome. Por isso vão passar este episódio todo a ouvir que eu estou cheio da fome. Não esqueçam de avaliar 0 a 10 esta Smackdown e o vosso combate preferido. Comam aí umas bolachas também lá. E deixem o vosso like até também, lá portanto. Ah, depois vou fazer o almoço. Sim, estamos a gravar dia outra vez. Yeah. Isto agora vai dar e depois só daqui a uns meses é que se calhar volta a dar para fazer isto. É, mas até lá temos material até... Até outra madrugada. Até ao verão se calhar mesmo. Achas mesmo? Ah, acho. Não, nem pensar, mano. Nem pensar. Não, isto dá para quê? Um mês, se calhar. Para aí um mês, já. Por isso... É o verão aqui mesmo. Então não é? SummerSlam? SummerSlam é já neste próximo domingo, pessoal. A não perder. É já neste domingo. SummerSlam. Pay-per-view. Domingo às 8 da noite. A não perder. Vamos ter combates entusiasmantes e relembrando que eu e Dani vamos combater um com o outro. Não, pela primeira vez. Pois é, não, já tinha dito. Já não é spoiler. Vou ser eu contra o Dani pela primeira vez nesta série, mas por um título. Vamos lutar por um título, que o título aí sim não vou spoiler. Vamos estrear um título nesta série. E eu e o Dani vamos combater pela primeira vez o Rei da Costa contra o Fracassote Dani. Fracassote? Fracassote. Agora é a atual cunha. Posso fazer uma coisa? Atenção, eu posso vir a ser campeão mundial no SummerSlam, porque eu vou lutar pelo título mundial hoje à noite, porque eu ganhei esse direito, porque ganhei o King of the Ring Tournament. Olha para o combate! E Layla venceu. Oh my god! Como é que é possível a Layla ganhar? Oh my god! Isto é só controvérsia aqui na SmackDown. Oh my god! Nothing expecting that. Não é como a campeã da Nick, já toda a gente sabe que sim, vai defender o título outra vez. Não tem culpa que ela seja possante. Tanto pulsiante? De mama, tanto de cu, pulsiante? Tanto de pussy. Não tenho corpa. Cona, cona, cona. Posso dizer uma coisa? Que aquele título que a gente vai disputar tem duas bandeiras de Portugal. É verdade, sim senhor. Uhul. E não fomos nós que o criámos. Oh meu Deus! Temos aqui Christian contra Hideo Itami. Mas não criámos nenhum título, mano. Pois não. Vamos criar o título Ultimate... Dá aí conta da situação que eu estava chamada de pátria. Devemos criar o título Ultimate Fighter. Está bem. Bem, Christian vai aqui usar o título, vai pôr o título à disposição pela cláusula de rescisão, não é cláusula de rescisão, pela cláusula da rematch. Ele perdeu, ele ganhou na Raw passada e agora vamos ver se ele perde outra vez. Eu espero é que ele perca outra vez. Porque o meu lutador é melhor. Mostra nada, não disse nada. Melhor, eu não disse nada, eu estou também perdeu antes. Mas quem é que é o grande campeão de cruzeiro? Agora. Não, mas agora. O grande campeão, nunca ninguém nesta série teve mais tempo o título do que ele. Isto tens razão, vamos começar o combate. Vamos começar o combate. Let's go. Oh, my dog. Começa sempre assim, pô. Oh, my dog, seems like Teen Spirit. Já está de joelhos?
Ajoelhou, vai ter que rezar. Desafinaste tudo a cantar isso. Também não é para afinar, porra. Eu até gosto mesmo de abusar na desafinação. Tão sócio. Bem, então Cristiano, acordei Tinks. Because if you... Acordei Tinks nada, keep sleeping. If you take patadas in the faces, isso will hurt you. Keep sleeping. Estou a ver com o Christian. É a tal história, acho que só se conquista o título quando jogas fora. Oh my god, Bulldog! Oi! Oi, oi! Running Bulldog do Christian. Oi, oi! Agora o combate virou. Olha! Não sabia. O quê? Por causa do que aconteceu com o João. Uhum. O instrutor conhecido da MMA teve no TV de manhã. Olha, o Hidoitami entretanto está a dominar. Ainda bem, isso é que é preciso. Bora, Hideo Kojima. O ex-campeão de Cruiserweight. Oh, pode tornar-se pela segunda vez. Oh fuck. Está aqui uma boa rivalidade entre eles, pá. Por acaso? Ih, carago. Oi? Outra vez, mano, isto. E aí está. E é verdade que isto também é bom para o Itami, mesmo que não ganhe. Lutar muitas vezes contra um veterano como este, se aprende muito. Pois, aprende a perder. Um. E está aqui um. Mas ele está muito mais agressivo do que ao início. Vai-se aprendendo com o tempo. Ele já tinha tentado vir aqui este título e não tinha conseguido antes. Então, e foi aprendendo ao longo do tempo. Vai-se bravo mal para mim outra vez. Ah, sim. Para ti? É. Não, não é lutador, foi. Mas tu não és ele. Não, isso não é para ti. Como se fosse eu. É da casa. Oi. Oi. Será que é o suficiente? Vamos lá, Christian. Para já acho que não, mas foi com isto que ele ganhou. Ask him! Ask him! Say no! Say no! Não foi. Deu a volta. Oh, está aqui um combate interessante para agora. Bora, Yokojima! Joelhada na rosto. Ai, ai, ai. Bora. Deve ter doído. Bora, Yokojima. Isso. Ixi. Boa. Let's go. Ei. Oh. Let's go. Hey, ho. Onde é que o carago? Vai, mais uma pumba. Bora. Isso é bom OP, meu. Não deve ter nada nenhum, pá. Tá acabado, Christian. Tá nada. Tá sim. Isso é ligeiro demais para um campeão como dois. Ele. Eu disse. Uhul! Que reviravoltas que está-se a passar na WWE! Campeão o Bolsonaro. Hideo Kojima vai a Smack roubar. O Christian vai a roubar. O Hideo Kojima volta a Smack e rouba o título. Vai haver mais uma cláusula? Vai mais uma cláusula. Não sei se não acabamos com isto. Mais uma cláusula. Então, o teu gajo foi duas vezes à SmackDown e o Christian só uma vez. Posso sugerir uma coisa? Sugere. Não, agora não vou sugerir, vai sobrar mal para mim, mas é do tipo. Tu ficas com o Hideo Kojima e eu fico com o Christian. Não. Não, calma, percebe uma coisa, porque se o Hideo Kojima for lutar com o Christian na Raw, eu vou ficar com o título. Porque é só assim que eles ganham. Enquanto estão trocados nas brands é que eles ganham os títulos. Olha, mais um título em jogo agora pelos Tag Team Championships. Ah, é título, né? Título em jogo. Okay. Temos aqui os Usos a defender novamente o título, esta vez contra os Vault Villains. Isto agora estou a fazer uma Tag Team Revolution aqui na SmackDown. Pá, e os Usos mais uma vez entraram a seu título, a não darem o devido respeito ao seu campeonato. Não percebo porque é que não entram com o título, sinceramente. Mas whatever, vamos passar isto à frente que esta dança já enjoa. Olha, aqui um facto interessante para os nerds. Ah, vou ver. Cena pixel. Vou ver o teu lutador esquerdo, o teu lutador preferido esquerdo. Oh my god. Ainda bem que está tapado pelo micro, só consigo ver o outro. Ah é? E agora, já consegues ver os dois? O teu amigo? Mesmo assim consigo ver mais o outro. Mas sim. Não consegues ver o teu amigo? Eu consigo, mas evito. Olha bem para ele. Evito. O teu amigo. Evito. É bacana. Ele até faz o outro rapaz passar vergonha. O título techzinho, vamos lá. O que é que achas? É, vais-te ser pelos usos, né? Como sempre. Né? Claro. O Dani falta de profissionalismo a mexer no telefone quando está a trabalhar. Enfim. Pode-se fazer duas coisas ao mesmo tempo. Ah, também vou começar a bater uma quando estou a gravar. Olha, podes fazer duas coisas ao mesmo tempo. Então, pô, já não é comigo. Olha, que os usos começaram mal. Bloqueou o outro, é. A ver, isto aqui para ter sido interessante. Agora os usos também têm estado num rampage mode, um momentum do caralho. Pelo visto já se pode fazer crossplay e de consolas. É verdade. Já começou isso? Já foi lançado? Está aqui a dizer, you can now play cross platform with PS4 players on Xbox Live. Fogo, tenho Play 3.
Tem sobrevivido bastante. Já gravou muitas séries para este canal. Sabes que os servidores da PS2 já fecharam, afinal. Da PS2? Yeah. Ainda havia servidores para isso. Yeah. Fecharam há pouco tempo. É Play 3 agora? É pá, daqui uns 3 ou 4 anos, se calhar. Entre 2 a 4. Não, até era lá os anos que, se for com uma PS2, era lá os anos que a PS2 demorou. Mas é diferente agora. Não sei. Eu não sei se os jogos da Play 3 não vão durar tanto tempo como duraram os da 2, acredito. Não, repete, faz favor. Os jogos da Play 3 não vão durar tanto tempo como os jogos da Play 2. São tempos diferentes. Não sei. Eles ainda fazem jogos para a PS3? Sim, agora. Mas são mais os anos que passaram. Então, mas mesmo assim ainda falta muito até a PS3 estar fora disso. A Play 2, nos dois últimos anos, a Play 2, o único jogo que se fazia para a Play 2 era o FIFA. Sim, é o que dava para jogar na altura. Fica, estava igual desde o FIFA 2006, se calhar, os gráficos nunca mudaram. Mas enfim, vamos lá. Jogo de villains aí. Quem é que está por cima? Ah, está equilibrado. O teu amigo, o Branco Elas, é o teu amigo. Pá, desde já é o que eu curto mais, o outro não gosto tanto. Ainda há para mudar a roupa, se desse para mudar a roupa, ainda se arrascava um bocadinho com o homem, coitado. É muito calvo. Todo curvo. Greco-romano. Todo curvo, todo sei lá o quê, mano. Tem algum problema qualquer com o rapaz. Ai! Ixi, olha, isso mesmo. Tirou do ecrã. Tirou do ecrã que e vai atrás dele. Ok, boa, isso assim é que é. Use é capaz de ter mais força. You say exato. Use, we say oh, use oh. Ei, que caralho, está a mandar tudo lá para fora. O Daniel disse assim, tu nunca usas, isso o Daniel tudo a seu tempo. Nunca usas, não sei o que, não sei o que mais, eu uso. Agora são os campeões da mata-tempo. Estás a ver? Tudo a seu tempo. O debut tem de ser como deve ser. Não é spamar debuts como tu fazes, depois eles ficam esquecidos. Ficam nada, eu uso os atores. Usos. Eu uso mais que o Acho usa. Já te fizeste essa piada há não sei quantos episódios atrás. Foi mal. Always good. Always gusto. Always gusto. Aqui estamos para mais um Friday Night Smackdown, não se esqueçam da habilidade 0 a 10. E o vosso combate preferido também aí nos comentários. Deixem o vosso like, o vosso favorito, partilhem aí nas redes sociais. E também sigam-nos aí em baixo com os links que estão aí a aparecer. Quais é que são os links que estão aí a aparecer? Para casa a SmackDown só aparece o meu e as minhas páginas sociais. O teu link só aparece no Raw. O link do teu canal. Mas pronto, é assim pessoal. Não se esqueçam de avaliar. Não vale a pôr a minha página social porque a minha página é social. Não existe página social. Exato. Dani Zoomfly PT. 60 FPS HD. Oi. Olha o que é que pode acontecer aqui. Daqui a 3 anos pode estar a 4K. Então, não fazem nada? Ou até o Neandertal do Crassa que vai fazer Dá-te delay do... Não é Shelton Benjamin, se for Shelton Benjamin resolvi logo aquilo logo primeiro. Ou eu que levei do The Rock aí, lembras? Na semana passada. Yeah, o Rock Bottom. The Rock, deu-me ali o Rock Bottom. Rock Bottom, Rock Bottom. Fiquei completamente estendido por minutos. Quem não ficava? Mas ganhamos. Yeah. Sabes, eu ainda não perdi um combate, ganhei todos até agora. E hoje vou defrontar o Edge pelo título. Finalmente, vou acabar com a raça daquele homem. Coitado. Coitado do carago. Ele está maltratado, ele não fez mal a ninguém. Ele até, pelo contrário, até está sempre a ganhar. Não, tentar o Chris Jericho ou eu. Ou eu. E atenção, é já a marcação de combate para o SummerSlam. Se eu ganhar ao Edge, o combate pelo título vai ser um triple threat match para pôr fim nesta cena. Eu, Chris Jericho e Edge, pelo título mundial, no SummerSlam. Esta vez já não são só os dois. Não deixam de ser dois contra um, não mesmo, mas pronto. Não. Isto vai ser um combate justo. O SummerSlam vai ser um combate justo. Vamos ver. Acredita que vai. Eu sugiro que vamos andar a porrada também. Quer ver isso? Começa o combate! E da Costa! Vai para Edes! Edes! Jericho! Edes. Vai para Edes! É dos... Só porque não carreguei fogo. É dos... É dos... Olha, será suficiente? E vai um. Não chegou um porque agora demorou para cacete. Demorou para cacete. É, mas tem sido um bom combate estas duas equipas. Sim. É, este rapazito aí branco é que leva essa equipa para a frente. O outro é o Ric Flair 2. Falando em Ric Flair, Batista deu cabo do Ric Flair no último SmackDown e o Ric Flair está fora do SmackDown. É, muito provavelmente está lesionado. Dizem que pode estar lesionado o Ric Flair. A team separou-se. Finalmente. Batista quer seguir em frente. Finalmente, sozinho. Parabéns de muita gente. Oi? E ganhou os Vault Villains. Oh my god.
Novos campeões. Oh my god. Novos campeões. Só surpresas. Nossa. Tens carregador, Jorge? Se tiver na cozinha. Hã? Daniel, olha aí o teu amigo com o título. Ah, viste? Tornaram-se campeões. Tudo não é estúpido. Tudo não é estúpido. É o corte, é o bigode, é a roupa, é a maneira que o gajo anda, a maneira como o gajo deve falar, será da absoluta. Quem diria há 3 semanas que eles seriam tornar os campeões, já viste? Não estou a mal acabando de morrer. Né? É. Há 3 semanas atrás. Eu não dizia de certeza. Também não, para gastar um cedo não dizia. Correu bem. E perderam no debut. Perderam no debut deles aqui na SmackDown. Coitado. Contra os Prime Time Players. Prime Time Players não conseguiram ganhar eles. E agora vieram os outros. Oh my dog, o que é que temos ali? No lado direito, exatamente, vai ser o debut da SmackDown de AJ Styles. AJ Styles. E vai ser um combate não pelo título, não é? Sami Zayn contra Kevin Bidowans e AJ Styles. Um triple threat match. Vai ser interessante. Kevin Bidowans andou a fazer muito exercício. Já subiu o nível e tudo. Está mais forte agora. Tá mais finalmente está a conviventar. World Championship Material. É. Mas ainda continua o campeão dos Estados Unidos. É isso. Também já está já há algum tempo ele. Já, já. Fight Owens Fight. Depois também temos de ver quantas semanas ele é o campeão. Mas não é mais do que o Christian. Não. Oh. Acho que todos nós, acho que o Triple H é o que está a ganhar, acho que. Ah, pois. Sem ser o Triple H era o Christian. Sim, sim. Mas agora perdeu, voltou a ganhar. E este quer o título também. Este também está a surpreender. Uhum, muito bem mesmo. Vamos ver, agora com AJ Styles. Acho que na Raw só tive até agora uma surpresa. Foi o Hideo Kojima. O Hideo Kojima. Yeah. Cabrão levou o título outra vez. Yeah. Tanto que eu apostei no Baron. E coisa. Temos aqui uma entrada com suspense. Muito bizarro. Está ele. Não é a fogo de artifício. AJ Styles. Quem foi? Não, é isso que tu disseste. AJ Styles. The Phenomenal One, AJ Styles, exatamente. Vamos lá. Let's go. R. Randolph Nate Orton. Para lá. Olha o logótipo do gajo, está feliz, está fixe. Do AJ? Uhum. Oh, double team já. Tag team entre AJ Styles e Sami Zayn. Não era mal. Tentei cores de roupa a conizar. Lutaram no Monday Night Raw passado. Foi um grande combate, por acaso. Sami Zayn e AJ Styles? Yeah. Foi alto combate. Já se está a tornar mais ou menos interessante a WWE. Para quem está na dúvida e deixou de ver, está a se tornar interessante porque foram buscar atletas mesmo bacanas. O que salvou aquilo foi um bocado a NXT. Sami Zayn veio da NXT, o Kevin Bidowans também. Só ali estão logo dois da NXT. Foram buscar o material novo. Yeah. Os outros estavam muito batidos. Ah! Não é como antigamente. Antigamente era tão mais fixe. Então me deu uma backup a putos, mas já está menos. Sim, ao menos já dizem rabo. Mas não diziam. Está para putos porque é a indústria hoje em dia. O que é que os gajos vendem? É action figures, é... Mas sempre houve action figures antigamente. Sim, sei, e vendia-se mas bem. Hoje em dia eles vendem para os putos, não vendem para os mais velhos. Otários. É como o Pokémon. Pokémon está feito para... Para miúdos, mas são os mais velhos que jogam. Yeah, é verdade. É a mesma coisa. Está bem outra vez? Vai lá e dá-lhe escarrar-se. Esporrar-se. Se te esporra. E nós vamos continuando aqui. AJ Styles a impedir o cover. Mais uma double team de AJ Styles e Sami Zayn. Kevin Bidowans está a passar um bocado mal. E é o cover. Sami Zayn vai impedir de certeza. Quando se tem títulos é isso que dá, pá. A gente somos o foco. Exatamente. Focos. Focos punch. Focos energy. Focos meu. Sami Zayn tentar. Estão a focar. Por acaso estão mesmo a focar no gajo, mas... Só o último no gajo. É que estão mesmo a focar no gajo. Coitado, está a passar mal. Caraças, este Sami Zayn tem uns ataques bem ortodoxos. Não me lesionei. Desistiu! Desistiu! Está a desistir! Tem uns ataques bem ortodoxos o gajo, mano. E Sami Zayn volta a ganhar. Mais uma vitória para Sami Zayn. Já viste? Quer ver aquele replay? Se der para ver. Do...
O último mesmo. O finisher. Uhum. Este não deve ser. Finisher submissão. Olha lá. Faz daquilo e depois cross-lhe a perna à frente da garganta. Mas ataques ortodoxos, o gajo. E ali foi por azar. Pois. O AJ atacou no lado errado e quando atacou no lado certo o bidão desistiu. Mas o AJ não perdeu. Quer dizer, perdeu, mas não perdeu ao mesmo tempo. Não levou o cover. Não perdeu nas três, sim. Não sofreu o cover. Nem... O combate não perdeu, mas sim, mas foi feito. Mais uma vitória, este gajo... Será que esse gajo se vai sobrepor a Bidowens? É capaz. É muito provável. Oh my god. Será no SummerSlam ou não? Ainda estou na dúvida, mas dirá. Oh my Kami-sama. Oh my Kami-sama. Bidowens também foi... Ué, foda-se, que dá focos no homem, meu. Que carago. Foi 2-1 ali. Oh my dog. Oh my god. Temos aqui a continuação da rivalidade de Undertaker, não sei com quem, porque na semana passada era com o Bray Wyatt e agora com o Cactus Jack, mas é a rivalidade do Undertaker. Alguma história está aqui para acontecer. E está a ser tudo automático, a história do Undertaker. Por isso, vamos lá ver o que é que sai daqui. Tens de ter ido ler, para contar aos teus... Ah, pois, conta-se isso, não há problema nenhum. E é logo o Cactus Jack. O Cactus Jack nem tinha aparecido na SmackDown, apesar de ele estar fidelizado à SmackDown. Estava tipo um back-office, estava lá a tratar de assuntos de papelado comigo, caraca. Está a tratar dos catos. Está a tratar dos catos, está a cortar os catos. Temos aqui o Roma, o Reino Romano. Reinado Romano. Reinado Romano. Uma merda de lutador, vai dar. Seth Rollins. Oh! Quem aparece? Bray Wyatt, que venceu o Undertaker na semana passada. Eu vou ficar aqui, é o que eu disse. Eu vou ficar aqui, eu mando. É o que ele estava a dizer. Undertaker tem de voltar às vitórias urgentemente. Começa bem. Logo contra o Cactus Jack. Já é um. Undertaker provavelmente tem maus lençóis. Será que o Bray Wyatt está ali a fazer uma mini stable nova? Não digo que é stable, mas... É que ele... o Cactus Jack era interessante, está nos White Family. Ele não está aí pelo Cactus Jack, ele está aí pelo Undertaker. Será? Ele não impediu o cover do Cactus Jack. Oh! Oh! Pumba! E que caso, liga-te ali, primeira vez que vês. O que está a fazer o Bray Wyatt lá, no ringue? Está a pôr para dar no Undertaker. Ei, isto é sem desqualificação o combate? Não se pode dizer que é sem desqualificação. Então, o Bray Wyatt está a bater num... Pois, mas ele não é lutador. Quem? Não, tá nada, não tem nada a ver. Sim, mas se alguém de fora bate num lutador do ringue, é desclassificado. Ah, é? Não é, não é o gajo de fora, é desclassificado. Então, acaba sei, o combate por desclassificação. Não sei o que é isso a passar. E ganha a pessoa que sofreu o ataque. Isso é estranho. Alguma coisa se está a passar aqui, pessoal. Muito mistério na SmackDown, coisa que na Raw não acontece. Na Raw não acontece nada disto, pá. Habituem-se. O Undertaker já está um bocadinho partido. Sofre para Cactus Jack. Está a passar mal. Muito mal. O Cota. Muito mal, sem dúvida. Pumbas. Eu sei que... sabes que dá para fazer um ataque tipo que é mergulho com o triângulo com o Undertaker? Ah, é? Que é o Dead Man Dive. Cactus Jack está um bocadinho por cima do combate. Mas só um bocadinho. E olha lá outra. Umbas. Oh, bom reverse. Mantém a esperança viva, Undertaker. Oi. Oh. Será que vai fazer aquele ataque que ele costumava fazer na corda? É que era school, não? E é mesmo. É isso. Acho que era old school, acho. Back to school, não? Não, acho que era mesmo old school. Chamava-se mesmo old school, acho. Vai. Outra vez Cactus Jack. Nada parece estar a mudar. Ui! Ele acorda de vez em quando. Ele acorda de vez em quando. Tipo, leva 10 murros e depois... Mas acho que o Deadman está mais morto do que vivo. Ui! Bray Wyatt! O que é que está ali a fazer Bray Wyatt? Vai lá, Undertaker! Não faz nada! Deixa-se distrair por Bray Wyatt. Será que vai... Não, travou. A distração de Bray Wyatt pode ter sido o suficiente para Undertaker. Oh my god, é Alf Nelson. Não é Full Nelson? É, neste caso é Full Nelson, se não esquece. E não desiste! Não desiste, Undertaker! Nem a distração de Bray Wyatt é suficiente para Undertaker. Porquê é que chamaram o Full Nelson? Foi o Nelson que começou a fazer aquilo? Se calhar. Ixi, Jesus. Acertou? Parece que tinha sido esquiva. Tovada nas nuca. Ui. Algo diz que vai acabar aqui para o Undertaker. Ah, isto deve ter doído. É tão mal morrer pelo... Pelo próprio ataque. Exato. E vai um.
E vai 2. E de segunda derrota para Undertaker seguida. Fudeu. Não vale nada, vai para casa, cigano. Está na altura de se reformar. Bem, duas derrotas seguidas para Undertaker. Isto pode querer dizer muito sobre a carreira dele no futuro. Ou nada. Ou nada. Temos aqui Cactus Jack, que voltou agora aqui à SmackDown. Não sei fazer o quê, mas regressou. Ele é procurado, por isso se calhar vai procurar alguma coisa também. Exatamente. Bem, vamos para o main event, creio que é agora. Vou já pegar no comando, porque o campeão vai chegar! Se for agora. Quem veio antes, né? Hã? Veio o Edge, não. Eu, King of the Ring. O campeão é o Edge. Aqui estou eu. E tenho o Chris Jericho a ajudar-me. Mas não está a lutar, ele é manager. Dirty, Dirty. Boo. Não faz mal. O rei! A Smack é muito dirty! O rei! Smack é muito dirty! O rei está lá! Smack é muito dirty! Smack é muito dirty! Deixa-me dizer-te uma coisa, Dani. A Smack pode ser dirty, mas o King of the Ring Tournament foi ganho clean! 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 Olha! Clean! Arrumei 4 lutadores teus sozinho! Ah, mal! Assim! Pronto! Arrumaste... um lutador... não! 3 lutadores meus, porque o nosso é teu agora. Na altura eram teus. Bora Edge, força nisso. Força nisso o caralho. O caralho já não sei. Vamos lá. Edge. Deixa o rei entrar. Deixa o rei entrar. Edge. A entrada do rei. Aqui está. The King. Este suspense até entrar. Acho que o que me falta para ganhar é uma entrada também feita. Querias para mim, não querias para ti. Aqui está, o King of the Ring. O rei do ring da costa. Da costa. Exatamente. El King. El Rei. Fogo da divisão passa muito depressa. Caluda. Ah, e também o vosso General Manager. Da SmackDown. General Manager. Vamos lá então, ver a Lilian Garcia tem para dizer para nós. Numa altura que a Lilian também combatia, não era? Acho que não. Está com a coisa no chão. O quê? Ali não, no ringue. Ela não chegou a combater. Anda lá. É o microfone! The Challenger. Aqui está. O King of the Ring. Eles iam dizer o vencedor do King of the Ring. Um ganda de delay. Não, porque não disse o peso, é o tempo do peso. Combate é? Normal. Então o que é que está a ver esta festa toda? Não, mas é para o título. É por causa disso. Ah. Quando é para o título faz isso. What? What the fuck? Random fireworks. Smackdown está toda uma... A Smackdown... É o microfone no chão, misterioso. Está tá o gajo nas mesas a dizer às câmaras, vai para aquela câmara, vai para aquela. Yeah. Olha, agora ali o pau rápido. Ai, é, ok, não era essa câmara, era para lá. Bora lá então. Vamos lá ser campeões. Oh sim, vá comenta, Dani, que eu estou a lutar. Ah, ok. E Edge foi ao chão. E da costa com um springboard crossbody nas costas. O Jericho já está pronto para fazer merda, já está ali e já desceu. O Jericho já está com um pouco de inveja, porque ele já teve aquele título e está farto de perder contra Edge. Não consegue fazer nada contra Edge, nem com uma tota. E tenta atrofiar... Jericho tenta atrofiar o Edge, mas não consegue. E será que da costa consegue safar? Não, leva ali um reverse. Vai mandar contra o canto. Oh my god, doeu. Oh, deu reverse agora, vai ser um DDT? Será que vai ser um DDT? Um faceplant. Vai à corda erradamente. Falha estrondosamente aquele pontapé, não tem jeitinho para aquilo. Caluda. King of the Ring, só para ti. E toma, leva com um forearm no peito. Que é para pôr o respeito. Vai à corda e falha outra vez. Aquele pontapé não está a ser bem usado. E leva um clothesline esquisito. E Edge fica a dormir, fica a olhar para da costa e agora vai sofrer as consequências. Da costa manda springboard e bem jogado.
uma espécie de um slipper esquisito. Manda outra vez, vai fazer a mesma coisa. Enganou-se, tenta mandar lá para fora. E pumba, mão mombrada na boca. E salta lá para a rua e boa. Só na SmackDown. Crossbody nas costas outra vez. É mostrar um músculo que não tem. E Edge consegue entrar antes que Jericho o apanhe. E outra vez, sempre a spamar as mesmas habilidades. E tumba, o mesmo ataque outra vez. Edge... Oi. O que é que se passou ali? O combate é meu. O que é que se passou ali da costa a virar-se contra Jericho? Será que vai haver aqui uma reviravolta futura? Ed chama da costa, manda-lhe um snap merda, uma tolada na nuca. Da costa queixa-se com o penteado. O penteado já está mal. O penteado. Dá um reverse. E, oh, um jawbreaker! Parece a música do FIFA Street. Jawbreaker! Taranana, Jawbreaker! Taranana. E Ed está a focar-se nos braços, não sei porquê. Neste momento, o Da Costa aplica o seu signature move, o Spine Buster. Vai fazer agora um Boston Crab. Está longe de conseguir. Not suficiente. Ed é muito forte para ele. Mas está bem massacrado o Ed já a esta altura. Au. E um flapjack ainda da costa leva um dano agora na cabeça considerável. Edge dá-lhe um jejão e manda-lhe ali um arremesso na perna. E da costa, cagão como é, usa logo o seu primeiro ring escape. E vai ali respirar um bocadinho lá fora. Estou nervoso. Está nervoso, exatamente. Será que ele vai atacar Jericho? Edge entra lá para dentro, vai dar mal para ti. Vai lá uma espia. O springboard, oh my god, que springboard espetacular! Sou maior. Tentou pin. O campeão, o King of the Ring. O Ring of the King. E mandou a corda outra vez a fazer o mesmo ataque. Exato! Sempre a mesma coisa. Mas eficaz. E falhou! Não é tão eficaz pelos vistos. O que é que vai fazer neste momento? Oh my god! Oi, então, falhou! Carreguei! What? Foi estranho. Na outra vez que eu fizeste verde, o gajo acertou, o gajo deu vermelho. Se calhar vermelho é que é o correto. E da costa com o springboard elbow drop em Edge, a conseguir ali fazer um cover até ao 2. Edge diz que ainda está com o comeback. E vai fazer isto outra vez. Nice. E reverse outra vez. Da costa está-lhe a dar bem com o reverse, sem mostrar o músculo que não tem. Que não tens outros taunts, mano? Só tens aquele, porra. Tenho mais. É que estou a falhar os problemas. Acho que só tenho dois. Ah, sério? Então para mais. Triangle Dropkick! É a oportunidade da costa a fazer os momentos dele. Sempre o mesmo. Taunt. Faz o taunt. Estás chateado? Ah, tens três, pelo menos. Quatro. Tenho quatro. Ok. Shit! Sim, já está cheio. Oh! Edge adormeceu. Edge adormeceu. E aí, o combate acabou para Edge. Mano, Turu, Tari... New Champion! New Champion! New Champion! E o Jericho está ali a levantar as mãos e está a ser falso. Porque o Jericho quer aquele título. E não consegue tê-lo. Vai ser no SummerSlam, se calhar. Ou não, porque eu... O General Manager vai defender isto. Como é que vai ser? Vai ser à grande e à francesa. Aqui está o campeão mundial. Coisa que o Dani nunca vai conseguir ser. Viste? Foi limpo o combate. Limpinho. Ah, dá-me o título. Por acaso foi porque o Jericó não interrompeu de uma vez. Oh, está. A caixa merda. A caixa merda, filho da puta. General Manager, King of the Ring e campeão mundial. Que mais poder me falta? Se calhar o título que eu vou defrontar com o Dani no SummerSlam. Agora, qual será o título? Terão de ver lá. Espero que tenham gostado, pessoal. Não esqueçam de avaliar de 0 a 10 este SmackDown, que acho que vale um 11. O vosso novo campeão, Da Costa. E o Dani despede-se por aqui também. Vai, pessoal, até ao próximo evento, que será SummerSlam. No próximo domingo, não perder. Deus. Partem-se bem. Tchau. E até um próximo episódio. Tchau.